vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo, já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número 0. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo, já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número 0. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo, já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje. Não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonada. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão. A terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão. A terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso.
Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonada. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. Um soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonada. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. Um soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje. Não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perico eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, o cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de proto-perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonada. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do impalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. Biacuran, é nóis. Uma vez Levi foi jogar futebol e acabou chutando o chão, a terra gira até hoje e não há contestação, porque cê tá ligado que Levi é um cara brabo. Já fumou tanto que quem pegou câncer foi o próprio cigarro. Uma vez Levi faltou 2 dias de aula e não há ninguém que implique com isso. Hoje esses dias sou conhecido
como o famoso sábado e domingo. Levi não fica gripado, a gripe que fica doente. Eles chamam o Levi de próprio perigo eminente. Levi sempre vai ganhar no jogo do empalpar. Levi escreveu esse rap e deu pro Biaco cantar. O Levi não toma mel, ele é como uma abelha. Uma estrela vê o Levi e é ela quem deseja. É tão brabo que consegue dividir o número zero. O amor encarou o Levi, desde então o amor é cego. Se o Levi tivesse aqui, o corona não existia. O soldado não pode morrer sem antes dar sentido à vida. Decidiram construir as muralhas até o fim, mas nós sabemos que é pra proteger os titãs do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, as mina apaixonadinha. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua. A palavra capitão leva o título de Levi. Levi não fica pesado, o pesado fica Levi. Um cara foi assaltar o Levi, a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia, faço minha rotina. A morte nem tenta, senão ela morreria. Ele não usa relógio, ele define as horas. Se olhar o passado, o Levi é a própria história. O anime acaba, mas o Levi não tem fim, porque um cara desse não vai deixar de existir. Se você gostou, mano, deixa o like aí. Compartilha com alguém pra babar ovo do Levi. O Levi é vida, cara é muito pica. Ninguém reclamaria se fosse o protagonista. Olha que coisa linda, mina apaixonada. A pergunta é quem não fica quando ele faz chacina. O Levi não engorda, a gordura foge dele. Ele chutou uma pedra e hoje ela se chama Lua. Não existe um lugar que esse cara não esteja. O rap pode acabar, mas o Levi continua.